Bianca, olha isso, meu amor. O rio do céu tá descendo, olha. Ela chegou bastante. Olha isso, que lindo. Uau! Uau! Ó, não dá nem pra catar água da chuva, o vento leva longe. Meu Deus, que delícia! Obrigada, obrigada! Obrigada, Senhor! Os rios do céu desabaram. Os rios do céu desaguaram. Os rios do céu estão descendo. Obrigada, Senhor. Que chova no nosso Pantanal todo, para que o fogo se acabe. Que chova muito por aí afora, para que o fogo se acabe, para que tudo renasça. Glória a Deus. Obrigada, Senhor. Obrigada, Senhor. Obrigada, Senhor. Obrigada, Senhor. Eu colho água para lavar o cabelo, porque aqui a água é tudo calcário. Os cabelos ficam que ficam. Olha isso. Virou um rio. O jardim virou um rio. Olha isso. E eu que aguei tantas plantas hoje, foi muito bom assim, a água veio. Obrigada, Deus. Obrigada, Deus. Obrigada, Deus.